Estamos aqui na entrada da cidade de Antioquia, fazendo um café da manhã. Vamos filmar ali na frente. Aí eu vou ver onde eu vim.
estrada. A igreja de São José, gente. Estamos aqui do lado. Sempre está a cidade de Angelina. Hoje é dia normal, amanhã é quarta-feira, tem feira. Provavelmente esse vídeo eu vou colocar amanhã. Amanhã eu não vou vir aqui para a cidade, por conta que amanhã eu estou de plantão. Aqui é a praça central. A igreja aí. Igreja de São José. A igreja, gente, ó. Prefeitura Municipal, Praça Onélio Carlos Fraga. Bem, gente, vou finalizar esse vídeo por aqui. Quem gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve, deixa aquele joinha. Estamos aí. Esse foi o vídeo aqui na cidade de Angelina. Viemos aqui, passamos por aqui, resolvendo fazer um vídeo. Passam os carros, né? É.